Palavra de Poder. A palavra de poder está em Efésios, capítulo 2, no versículo 4, que diz: a misericórdia de Deus é muito grande. A misericórdia de Deus não tem fim. Deus, ele é bom. E Deus, ele espera que a pessoa venha se arrepender dos seus maus caminhos. Deus, ele deseja salvar todas as pessoas. Deus nunca abandona ninguém, porque a misericórdia dele é muito grande. Se você está passando por algum problema e deseja a nossa ajuda em oração, deixe escrito aqui nos comentários do canal o seu pedido de oração. Se você não é um inscrito, uma inscrita, aproveite agora, se inscreva no nosso canal. Você vai gostar. É só clicar aqui no botão inscrever-se. Acione também o sininho, todas as notificações. E se você deseja mostrar a sua gratidão, dê o seu like. Que Deus abençoe você e até a próxima Palavra de Poder.